Praia Grande comemora 56 anos no caminho do desenvolvimento, com um novo pronto-socorro central, ampliação de escolas municipais e criação de mais vagas para alunos, entrega de unidades habitacionais, novos ecopontos e obras de infraestrutura. E mais, Estação Verão Show, arenas nas praias e caminhada dos emancipadores. Praia Grande, 56 anos, mais saúde, mais vida.